Bendito seja o Senhor, minha rocha, que ensina as minhas mãos para a peleja e os meus dedos para a guerra. 1.000 cairão ao teu lado e 10.000 à tua direita, mas não chegará a ti. Testa aí. Agora. Bota a mão na cabeça. Desce. Usando droga, né, rapaz? Hein? Tá usando droga, né? Hein? Vem comprar, não foi? Tira essa máscara. Mostra esse saco. Desliga esse som. Cadê o documento? Tira esse boné da cabeça. Tu mora onde? Pompeia. Ali perto do material de construção. Frente à Academia Ricardo. Se quiser falar com o João Rodrigo. Quem? João Rodrigo. Quem diabo é esse? Professor lá da academia. Eu sei lá quem porra é esse. Não, pô, só tô confirmando. Você é advogado? Mas eu moro lá. Não, doutor. Faz o que da vida, tu, além de fumar maconha? Tô desempregado, cara. E não tem dinheiro pra comprar maconha? Como é que compra esse dinheiro aí? Como é que tá com o dinheiro? Você tá desempregado? Hã? Auxílio. Auxílio o quê? Auxílio, da caixa. Ah, acabou já. Eu recebi o meu presentado, que eu disse. Que tatuagem é esse? É um querubim. Querubim com AK? É, aqueles cupidinhos, aqueles... Cupidinho com AK, 47. Eu não... só uma tatuagem, só de lenta. Tem mais alguma tatuagem? Tem uma aqui, não sei. É um Duck e... o negócio da Mandela. O negócio de óleo, essas coisas. Mandela? É. Tu sabe quem é Mandela? Não, levanta a camisa. Tira a camisa. Tira a camisa. Tem nas costas, não? Não, sou lento. Não é Mandela, não. A gente é Mandala. Obrigado.
boy. Documento, eu preciso saber quem é você. Como é que eu vou saber quem é você? Tem nenhum virtual, não, tem meu nome. Como é teu nome? Você sabe o CPF, cabeça? Não, um boy novo, rapaz, por dentro tá trabalhando. Qual é a tua profissão, boy? Qual a tua idade, boy? Eu tenho 25, 24 anos, eu estou trabalhando. Tu terminaste os estudos já? Também. E não trabalha por quê, meu irmão? Eu faço bico, mas não consigo trabalhar de carteira assinada. Qual é o bico que você faz? Qualquer um. Meu irmão, sai dessa vida, mano. Eu sou seu zoado, faz nada de errado. Além de tomar uma coisa que o senhor... Você não faz errado? Você faz nada de errado? Assim, nada contra você. Você é um cara novo, não, você não faz nada contra a lei? Não, além de usar... Maconha é permitido? Se eu levar você, eu não vou fichar você? Como zoado. Não interessa. Ficha ou não ficha? Ficha. Você vai arrumar mais emprego? Com a ficha suja? Não. Esses 5 reais, esses 10 reais que tu paga nesse cigarro, e outro vem e paga, e outro vem e paga, o que, que o traficante compra? O que que ele compra? A arma, né? E a arma faz o quê, velho? Quem? De quem? Pois é, a minha, a sua. Você está financiando o cara que vai matar você amanhã. Você está financiando o cara que vai me matar, pô. Vai matar sua mãe. Tem mãe? Tem mãe e pai também. E aí, meu irmão? Isso é futuro para você? É futuro para você? Pegue seu vinho. Até abriu já esse vinho já? Já abriu esse vinho? Abri não, só quer abrir. Pra ver se tem alguma coisa nisso também, claro. Bota a camisa. Pegue seu vinho. E vá pra casa. Posso comprar cigarro? Vou comprar aqui? Vá pra. Compre cigarro. Olha, eu vou dar uma volta, vou ali e volto. Eu não quero mais encontrar você não. Eu tô andando aqui na praça da batalha do vinho. De quê? É o quê? Uma batalha de rap, música. Uma batalha de quê? De rap. Que hora vai ser? Acho que é umas 8, 7 horas por aí. Pronto. E 8, 7 horas você vem. Sai pra casa. Tá ouvindo? Sai dessa vida, meu irmão. É tu que é rap? Não, vem aqui também, sou plateia. Ei, sai dessa vida, escuta o que eu tô lhe falando. É melhor pra você. Vai lá.
pra esses dois. Vai entrar onde? Vai entrar onde? Eu tenho que ir militar. Vai militar, eu é? Tá, tá com isso aí. Vira pra cá. Quer um comandante lá? Vira pra cá, vira pra cá. Só um momento. Quer ver muitos mais vídeos novos no canal? Então ajuda Guerreiros do RN a crescer. Vá aí embaixo, se inscreva no canal, deixe seu like e compartilha nossos vídeos. E tem mais. Para você que quer ser um membro oficial do Guerreiros do RN, vá aí embaixo no botão Seja Membro. Nossos membros têm selos exclusivos, emojis exclusivos, vídeos exclusivos, lives exclusivas. E muito mais exclusividades que vem por aí. Então se inscreva agora, seja um membro oficial do Guerreiros do RN. E agora vamos voltar a assistir nosso vídeo. Valeu! Fala uma cabeça. Fala a cabeça aí, Zé. Pra cá todo mundo. Vai, vai, vai pra cá. Que é isso aí que tá rolando aqui? Que é isso? Só que jogou o telefone. Ele aqui que vendeu. Vendeu a pedra pra ele ali, ó. Comprou a pedra. Solta a pedra. Solta a pedra. Vendeu agora ali na minha frente. Foi, vendi. Bora. Me deu o resto do dinheiro. Me deu o resto do dinheiro. Ele vendeu pra você ou você comprou ele? Pronto, ele entregou pra ele fumar. Bora, boy. Diz logo onde tá o resto. Onde é que tá o resto? Caixinha aí? Você entregou ele agora, meu amigo. Eu vi você entregando. Eu vi você entregando ele agora, meu amigo. Pegou o flagra. Tá filmado aqui, eu vi você entregando a ele, meu amigo. Não entreguei nada não, senhor.
Entregou agora ele a pedra ali, eu vi. Olha o troco. Aí, ó. Tô dizendo, eu vi ele entregando a pedra a ele, pô. O seu fumo, é? Você compra pra ela, é? Zé, escavaca tudo aí, escavaca tudo, que tem aqui muito. Tira o tênis, entrega ele. Tira o tênis, meu amigo. Olha aí, ó. Olha aí, ó. Bota aí, algema ele aí. Algema ele aqui. Algema ele aqui, meu amigo. Algema ele aí. Tem aquelas máscaras, né? Que o máscara tirou com ele. Ele leva o comprador também. Capô, ó, com 4-1. Capô, eu tava só precisando de um apoio pra condução. Aí tá show o macho pra aqui escondendo um bocado de pedra de crack. Sarney, quem vem na avenida direção a Nova Natal, da linha do trem para o Nova Natal, depois de Pirrita, a primeira direita. É na rua Vale do Sol com a Lagoa de Pium. No finalzinho aqui, dá para ver da principal. Só fazer uma condução aqui até a 13ª DP. Flagrante de tráfico aqui. Ó, esse aqui é do comprador, ó. Esse aí é do vendedor. Tá certo, tá bom. Aí você vai dizer, esse aí é do vendedor, bota junto aí. Lá a gente conta. Tá certo. Esse aqui olha é. Olha aqui, ó. Olha. Olha pra cá. Eu fico com quem tá vendendo e você com quem tava comprando. Pra não misturar. É do comprador. Pega a pedra que ele comprou ali, tá ali no chão. Fiz igual ao compadre do outro compadre que tá de pedra. Eu vi de longe. A gente pegou na hora, não foi? Eu fiquei aqui parado e ele vendendo aí. Pô. A gente tá atrás dele, ele vendendo aí. Pegando, passando o troco, velho, bestalhado. A gente esperou ele passar o troco ainda. Esperei você passar o troco, senão a compra não era validada. É, ela não tinha. Peraí, esse aqui é. Quem pegou aqui traficante tá de camisa amarela e calça jeans. Você devia ter pensado nisso antes de vender esse negócio. Tava sim. Tava. Tá filmado, papai. Eu acho mais se eu cavar esses buracos. Toda vez que eu cavo, eu sujo minhas mãos mais, acho. Olha aí, o que foi que sua mulher arrumou pro senhor? Ah, rapaz, eu nem fumo. Você já foi preso alguma vez? Não. Você não vai ficar preso não, mas vai lá só pra eu liberar o senhor de lá, pra não dizer que eu liberei daqui, o senhor morreu, Deus me livre. Olha pra casa. Já foi preso? Não, senhor, mas eu já tinha pagado minha pensão. Pelo quê? Tinha sido preso pelo 5 ou 7. Onde foi? Foi
Ali na João Medeiros. Faz quanto tempo isso? Já tá com mais ou menos uns 6 anos. Pagou a pena todinha. Como isso entra na casa? Hã? Não, o senhor tá preso. Vem pra cá, senhor. Vai pra cá. Você pode até não gostar do que ela disser aqui não, mas ela sempre tem a razão, que é sua mãe. Você pode até não gostar, não concordar, mas tem que obedecer. Vendendo droga. Um vendendo, outro comprando. De lá. Pegamos, a gente pegou no flagra. Ele vendendo pro outro e a gente esperando ele passar o troco pra confirmar. Eu não tava acreditando. Foi? Não? Tava com a ruma de pedra dentro do tênis. Pode jogar aí na minha VTR. A gente parou assim, eles de costa, passando troco. Vendendo a droga e passando troco. Ele tá com a pedra ali. O outro disse: eu vim só comprar o que minha mulher mandou. Traga seus negócios aí, dá um jeito aí pra ele. Tem a prática, pra passar por tempo preso. Ah, rapaz, essa rua toda que a gente vem é um negócio. Já vai ver se tá sorte. Toda vez a gente vem por aqui e eles não aprendem. É o mesmo planta, é aqui ou nesse lugar. Foi três audiências daqui. Quem ajudou? Toda vez que a gente vem, pra um. E falta eu ligar, agora o fazer tá indo. O filé é bom, sabe? Cidadão, por gentileza, me acompanha até a sua carruagem. Ah, rapaz. Diga aí que daqui a 3 dias vem de novo. Agora de ser porco. Não diga que estava comprando. O outro tá bem, disse, eu vim só para comprar para minha mulher que ela pediu. O jeito que eu tô vendo, não sabe nem o nome dele. Ei, comandante, é aqui pra 13ª mesmo. Não? Que... É mesmo. Eu sabia nem que deu o petão, é. É mesmo. Rapaz, vem 10 vezes que te prende. É boa demais essa rua. Boa rua, boa, viu? Madeira. Esse aí é o tráfico legítimo mesmo. É aquele que o cara tá comprando, tá vendendo e passando troco. Caramba. Esse aí. Código pro.
Isso. O senhor veio confortar, cidadão? Muito bem. Não, pô, vai correndo. Peraí. E aí, Titio? Vem confortável? Vem tudo bem? Você foi fazer o que lá mesmo? Pronto, só isso, só dizer. Mais nada. O que foi, senhor? O que foi que ele disse? Não, ele tava aqui, pô. O que foi que você falou, senhor? Isso aí é de dia. É de dia. O que foi que você falou? Que foi comprar uma pedra pra mulher dele. Não é ele que fuma, não, é a mulher dele. Ele não fuma nem tirar fumando. Ele foi lá pra quê? Pronto. E compraram o comprou a ele. Sim, ele. É, bora, chega. Já tá feito já. Ô mano, tem KS, um? Lá. 10, aí tem um bocado de pano ainda pra andar. Tá de outro, Meu irmão, isso não é futuro não. Vai trabalhar de pedreiro, que você ganha mais dinheiro. E não vai trabalhar por quê, homem? Hein? Vender essas vozes, tu ganha quanto num dia? Diga aí, certo. Vamos supor que você vendesse tudinho. Se você vendesse, não. Você vai vender pra alguém, importado, é? Se você vendesse tudinho, você ganha quanto? Tudinho. Eu vi que você passando o troco. É, né? Não, tem que ser viciado. Eu já peguei vários viciados que vendem pra ganhar o dele. Bora. Tava não. Limpando o mato com tênis e a roupa limpa desse jeito. Homem, deixa de papo.